Alô, galera do Cordas e Música! Estamos de volta com a nossa aula de gaita e hoje eu trouxe uma música completa para vocês. What a Wonderful World, que é uma linda melodia composta por Bob Dylan e George David Vines em 1968. Mas todos conhecem essa música pela interpretação maravilhosa de Louis Armstrong, que foi o primeiro a gravar essa música em 1968. Curiosidade é que essa música foi lançada nos Estados Unidos e não fez tanto sucesso. Ela estourou na Inglaterra, no Reino Unido. Só que alguns anos depois, essa música voltou a ser lançada na trilha sonora daquele filme dos anos 80, Bom Dia Vietnã, alcançando um grande sucesso e levando essa música às primeiras paradas de sucesso. Originalmente, essa música está no tom de Fá e usaríamos uma gaita em Si bemol. O arranjo que eu preparei para vocês hoje, essa música está no tom de Sol maior. Então nós vamos tocar essa música com a gaita, utilizar uma gaita em dó, utilizando a escala de sol, começando aqui com dois aspirando nessa região da gaita. Outra observação sobre essa música é a forma de compasso, que está 12 por 8. Essa pulsação 12 por 8 é utilizada muito no blues. Então você vai contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, você pode interpretar essa música em 12 por 8, o compasso composto, ou o compasso simples, 4 por 4. Aí, galera, vamos dar um passo importante na nossa aula. Você clicando aqui embaixo no vídeo, vamos baixar a partitura e a tablatura para vocês acompanharem junto com a trilha. Essa música eu preparei para vocês. Para nossa aula ficar bem dinâmica, eu vou separar essa música na parte A e parte B. Vamos começar bem lentamente com a parte A. Nessa primeira frase aqui dessa música, nós vamos começar bem na parte da gaita aqui mais grave, né? Que é começando pelo Ré aspirando. Então nós temos que tomar cuidado nessa parte, que é uma parte que exige mais a inspiração. Você inspira, né? Então você cuidado na hora que você aspirar para chegarmos essa nota lá. Nós vamos usar a técnica da bend, que no módulo passado eu já passei para vocês. Agora eu vou tocar o início da melodia até chegarmos na nota lá, quando utilizarmos o bend que eu falei para vocês. Observaram o bend? Essa é a nota mais perigosa dessa música. Vamos conhecer agora a técnica para chegarmos nessa nota utilizando o bend. Nós vamos aspirar a casa 3, si, até chegarmos ao lá. Uma pequena observação. Na gaita diatônica aqui de Dó, nós temos dois Sol. Nós temos o Sol, o 2 aspirando e o Sol soprando. Nós temos essa possibilidade. Então, se você fizer Lá, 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 Sol, nessa, você pode fazer
o 3 soprano ou o 2 aspirando. Eu farei agora para vocês. 3 soprando. Agora. Dando continuidade à parte A da nossa melodia, eu tocarei até o 8º compasso, onde aparecerão as notas Fá sustenido e Lá. Lembrando a vocês que nessa primeira parte, 8ª da gaita, essas notas só são reproduzidas utilizando o recurso das bends. Vamos tocar? Vamos aprender agora a técnica de como executar essas duas notas, o Fá sustenido e o Lá. Lembrando a vocês, o 2 aspirando é o Sol e nós precisamos chegar ao Fá sustenido, então nós temos que descer meio tom. Então, na casa 3, nós precisamos chegar até o Lá. Então, nós vamos aspirar o Si até chegarmos ao Lá, utilizando a técnica da bend. Então, a frase ficará assim. Tudo bem até aqui, pessoal? Estamos quase terminando a parte A da nossa melodia. Vocês vão reparar que temos a repetição dessas frases. Porém, no final temos algumas notas diferentes. Então, vamos acompanhar com a partitura? Perceberam a diferença dessas notas? Essas notas são exatamente essas daqui, ó. Tudo bem até aqui, pessoal? Compreenderam a parte A? Agora começaremos a tocar a parte B, que eu tocarei para vocês sem a trilha. Lembrando a vocês que a parte B começa no compasso 18, com a nota Sol. Vamos concentrar agora na primeira frase da parte B, lembrando que aparecerá aquela nota lá, utilizando aquela mesma técnica da bend. Nessas duas frases que se repetem, a nota perigosa é a nota Lá, então cuidado ao tocar o Lá. Mais uma vez, reforçando como fazer esse Lá, usando a técnica da bend. Continuando a parte B, nós teremos a presença de um staccato. E vocês perceberão quando isso acontecer.
Eu vou fazer duas versões, sem o staccato e com o staccato, para vocês observarem a diferença. Vamos à execução? Agora com o staccato. Fazendo staccato, vocês observem que a gente dá uma pequena cortada na duração da nota, tipo. Tornando assim na gaita a sonoridade percussiva. Aí no final, voltaremos à melodia normal. Seguindo o arranjo, nós temos a repetição da parte A, chegando até o improviso, que está em cima da harmonia da parte A. Nós podemos usar a tonalidade, o campo harmônico de Sol maior na gaita, fazendo as bends. E é nesse momento que você pode colocar o seu sentimento e a sua interpretação nessa linda melodia. Vou deixar para vocês aqui umas dicas de fraseado, tocando em cima da trilha que está aqui embaixo, que você pode baixar. Acabei de fazer um pequeno improviso, deixando aí umas dicas de fraseado para vocês. Mas fique à vontade e ponha a sua interpretação e o seu sentimento em cima dessa melodia. Logo após o improviso, temos a repetição da parte B, que já foi explicado para vocês. Finalizando o arranjo, nós temos aquela famosa frase de blues no final. E assim chegamos ao fim da nossa aula e dessa música. Lembrando a vocês para baixarem a partitura e a tablatura. E bons estudos! Até a próxima aula!